bem-vindos a mais um vídeo do canal Olafinho, underline 100. Ainda assim, temos uma participante que consegue aqui, a Zoiuda, underline 460. Aqui no lado. Hoje temos mais uma amiga, Baby 1249. Não é. Temos o Sofilipe 489. E a 444. Calma aí. Cheguei. Atenção, não cheguei. E mais uma vez o Borrelas. Cheguei. Atenção, não cheguei. Tá bom. Ó, tropa Olafinhos. Todo mundo entrando no portão. No portão A. Todo mundo entrou no portão A. Entra. Eu tô bugado, gente. Tá bom. Já vamos lá. Já volto, tá bom, pessoal? Ok, pessoal. Entramos no avião e eu recebi um bilhete. Que o meu banco é o G9. 9HIJ. Aqui, G9. Eu vou na primeira sessão. Primeira classe, Borela. Eu vou na primeira classe. Borela tem o passe primeira classe com H1. Vai no 1 e H. H11. Eu sou aqui, ó. G9 aqui. Tá bom, 7.412. Meu número da... Olha lá. H11. Eu sou do lado dessa filha. Ó, aqui, estamos tranquilinho. Tá todo mundo aqui. Ó, sambia. Dançando. Borela, estamos bem longe, né? Ele tá gravando. Ok. Já encontrei meu lugar faz uma eternidade. Se a gente não encontrar lugar, a gente morre. Só pra quem é novato aqui no jogo, porque como tá escrito passageiro aqui, eu já zerei uma vez esse jogo. 19. Que turbulência meio forte, né? Não. É tremedor normal. É terremoto. Terremoto no ar é bom. Não é terremoto do motor. O motor tá sofrendo terremotice. Bem, eu tô tranquilo. Não sei. Bem, o que eu... Só, Lafinho. Tu tá andando de avião porque tu esqueceu de lavar a louça da tua mãe? Se ela ver aquela louça e saber que tu tá aqui no avião, fugindo, você vai levar uma doença chamada cineláide nefusoide. Não come esse sanduíche, não come. Gente, não come esse sanduíche, sério, a gente vai Eu morrer. comi, Então, sim. porque tô com fome. Eu também. Bora comer sanduíche. Onde que é a barrinha de fome? Não Oi, tem. Isabel. Como é que a gente fica com fome? Não tem. Pai, a gente morre se a gente comer? Não. A Zuí vai passar mal. Eu? Eu tô me sentindo muito bem. Estou me sentindo muito bem, né? Eu adoro maionese. Por quê? Tem um problema, Zuída? Ela é... Achei. Eu sou a... Lembre-se de ativar todas as notificações. Todas. Olha que tudo sustentável, nice. Vamos sentar aqui no nosso banco, senão a gente vai morrer. Todos os seus lugares
444, bebe. É bebe, né? Felipe Fofes, sou Felipe. Não reclama se a sua Felipe e a Bebe e a 444 estiverem falando meio alto, porque a gente tá procurando chamada com elas, tá bom? Eu só sei uma coisa. Que a gente vai morrer! Joana é bom. Eu buguei! Pessoal, teremos um problema, teremos que sair do jogo. Mas já já a gente volta. Então, tchau! Já volto! Voltamos, gente! Não. E nós perdemos 2 pessoas na batalha. A Sophie, Oi, bebe. a Sophie Felipe e a 444. Infelizmente, a internet delas Não ajudou. é sério. Aham. Ai, que medo, sério, que medo. Não é que é medo. Gente. Vem pra cá, vem pra cá. E tá Pessoal, acho que temos o mesmo problema de antes. Vamos ficar aqui. Desculpa, pessoal, vou ter que pausar o vídeo de novo, porque eu buguei de novo por algum estranho motivo. Lucas. Não, agora já vai. Por favor, deixa o like, se inscreve. Lucas, fica assim. Vai no banco, Dora. Pra quando eu vou gastar algo, espero que ninguém esteja morto. Eu tô bugado. Tô nem aí. Da próxima noite tu vai estar bem. Espero. Então, com isso, já que a gente tá salvo, se você quiser deixar o seu like. Se inscrever pra eu poder tentar zerar pela segunda vez esse jogo. Dessa vez bugado. Eu vou ser o primeiro. Tu pode chamar isso. Meu Deus. Olha. Essa mulher literalmente assim, fica tudo censurado aqui. O que já? Isso é basicamente um...
Santanás. É o Santanás. Então, Eu não alguém- quero tocar bomba. Meu Deus. Ai, a Vicky. A Vicky, ela tá rolando. Não, não vamos ficar logo bom, gente.
ele deixou o capitão... O homem está caindo. O que vamos fazer?
bate lá em cima da cabeça do porquinho. Tá bom. Tá bom. Quero ver você agora. E qual é o nome dele? Desapareceu. Uau! Nossa, inesperado, ele desapareceu. Ele disse que não seria a última vez que eu vi ele. Bem, nós queríamos chegar perto ainda. Acorda, piloto. E agora eu sou uma... E... ganhamos! Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Tchau!